Araxá, Minas Gerais. Dezesseis de maio de 2022. Atardecer lindo aqui em Araxá. Aqui eu estou no Hotel Virgílios. Aqui é uma capela. Aqui é o SESI. SESI de Araxá, SESI Minas, né? Não vai dar para ler, mas dá para ver que é o SESI. E ali fica o Cristo. Aqui fica o Cristo. Eu já fiz uns vídeos ali mostrando Cristo, uma visão linda dali. As escadinhas, ó, que sobe lá para o Cristo. Muita área verde aqui. Esse é o Hotel Vigílios. Barato. É, eu consegui por R$ 90 estadia aqui, a diária de R$ 90. Aqui o banheiro bem. Também por esse preço, né? Mas deixa muito a desejar, não. Melhor custo-benefício, Hotel Vigílio, tá bom? Vou deixar o telefone deles na descrição aí. Guarda-roupas. Frigobar, copinho aqui, a escrivaninha, TV LCD, ar-condicionado. Então, são instalações antigas, né? Inclusive, o hotel tem piscina, tem academia e tem essa visão maravilhosa aqui. Visão do Hotel Virgílios. Melhor custo-benefício aqui em Araxá, com certeza.